Olá, tudo bem? Eu sou a Cassiane Zanotto, aqui da Clínica Childent, e vim aqui hoje novamente conversar mais um pouquinho com vocês sobre o bruxismo. Eu já havia comentado no vídeo anterior que o bruxismo ele tem uma relação direta com o estresse emocional. E esse cenário atual de pandemia em que estamos passando favorece em todos os sentidos para aumento dessas crises e dores. E eu tenho recebido aqui na clínica muitas queixas em relação a isso. Além dessas queixas, a gente tem notado na reação dos pacientes, no desempenho desses pacientes, que eles estão sim sentindo o impacto desse momento que estamos passando. De acordo com alguns especialistas e com algumas pesquisas, o estresse ocasionado pela quarentena tem afetado principalmente o bruxismo de vigília. Você nunca ouviu falar? E se eu te colocasse de uma outra forma, nessas palavras? Você já se observou rangendo ou apertando ou tensionando os maxilares sem notar enquanto estuda, enquanto trabalha ou enquanto assiste um filme? Diferente do bruxismo durante a noite, o bruxismo de vigília, ele se caracteriza pelo hábito de encostar, apertar ou até mesmo tensionar os maxilares de uma forma inconsciente, porém durante o dia, acordado. O bruxismo em vigília, então, ele costuma ser com uma baixa intensidade, porém uma alta frequência. E com isso, acaba que você faz menos força, porém por muito mais tempo, faz a pressão dos dentes por muito mais tempo. Essa atividade muscular exacerbada, ela tende a ocasionar fortes dores de cabeça, uma sobrecarga articular, além de dores nas costas e muitas sensibilidades dentárias. Então, nesse momento, quando você se observar, tente cuidar no seu dia a dia, como que você anda se comportando. Então, cuide-se, observe-se. Então, nesse momento estressante em que estamos todos passando, cuide também de quem está passando por um aperto. Desencoste os seus dentes.